A grande crise por que passam muitos estados, especialmente o Rio Grande do Sul, tem 5 causas, 3 estruturais e 2 conjunturais. Duas das primeiras tiveram origem no passado e foram se agravando com o tempo. São elas, a previdência e a dívida. A outra causa estrutural é a queda relativa da arrecadação do ICMS nos principais estados. As duas causas conjunturais dizem respeito à recessão econômica e aos reajustes salariais excessivos do período 2011-2014. Quem dá essas explicações para os graves problemas dos estados brasileiros é o economista Darcy Francisco Carvalho dos Santos, o nosso convidado de hoje. O Frente a Frente está começando. Para participar do programa como entrevistador está Leonardo Vietelli, o jornalista do jornal Zero Hora. O avô era Vietelli, né? Pode-se falar Vietelli, não tem problema, né? Os amigos conhecem como Vietelli. Também com Roberto Brenol Andrade, colunista do Jornal do Comércio. E o jornalista Vinícius Spindler, da Spindler Comunicação Corporativa. Darcy Carvalho dos Santos é especialista em integração econômica e comércio internacional. É bacharel em Ciências Econômicas, bacharel em Ciências Contábeis e autor de vários livros, entre eles O Rio Grande Tem Saída. E é essa a primeira pergunta para o professor Darcy. Quando o senhor escreveu, foi em 2014, o senhor já previa mais ou menos uma situação para o Rio Grande do Sul. E continuamos procurando a saída, né, professor? É. Boa tarde, Renato, boa tarde aos colegas aí. Não, eu faz muitos anos que escrevo sobre o Estado do Rio Grande do Sul. Eu sou funcionário público, fui do Tribunal de Contas, fui da Fazenda, sou um beneficiário do sistema todo, até diria um privilegiado, se quiserem, porque eu sei que tem gente que me ataca por isso. Eu não tenho a culpa, né? Fiz concurso público, entrei pela porta da frente, não pedi favor a ninguém. Entrei nos órgãos que pagavam melhor, ganhei melhor, porque era a regra do jogo. Nunca fiz uma greve em defesa de privilégio, né? Vida, nunca movimento. Mas vamos ao assunto. O Estado faz muito tempo que está nessa crise. Ele veio ao longo dos tempos fazendo déficit em cima de déficit. Ele criou, por exemplo, durante 28 anos, que é de 70 a 98, quando foi feito o acordo da dívida, em 28 anos ele fez uma média de 15% anual de déficit. Déficit primário, antes da dívida. Isso é insuportável. Em 28 anos ele formou uma dívida que se multiplicou por 27 vezes, praticamente uma vez a cada ano. Então, essa é a causa da dívida. Por sinal, até o nosso serviço da dívida até poderia ser muito maior diante da dívida que se formou. Essa é a primeira causa. Foi feito o acordo, em 98. Bom, dali para cá, ao mesmo tempo foi crescendo o problema previdenciário. Em um determinado momento, havia lá 5, 6 contribuintes para um aposentado. Não tinha problema. Qualquer coisa, qualquer valor que pagasse aposentadoria integral, tudo dava. É que com a transição demográfica, todas as pessoas foram ficando cada vez menos gente para contribuir e aumentando o número de gente para se aposentar. Isso está em tudo na Previdência. Esse é o grande problema da Previdência. A Previdência é o grande, problema do mundo nessa área aí. Porque não vão suportar. As pessoas estão envelhecendo, estão durando cada vez mais o que é bom e aqueles que podem trabalhar é cada vez menos. É um desafio para os gestores públicos, né? Em qualquer lugar do mundo. É o maior problema, nem será do futuro. Bom, então essas são duas causas estruturais. A outra causa, o ICMS, por ser um imposto que incide sobre o valor adicionado, e no valor adicionado cada vez tem menos materiais e mais serviço, ele incide sobre uma parte que vem perdendo a participação. É por isso que hoje os pequenos estados crescem 7%, 8%, os grandes crescem 3% ao ano, São Paulo 1,5%, Rio de Janeiro 1,5%, São Paulo 2% e pouco. Então, essa é uma outra causa, para o lado da receita. E tem as causas conjunturais. Né? Uma é a dívida. A crise econômica, todo mundo sabe. Né? A arrecadação praticamente não cresce. E teve uma outra causa conjuntural. Eu não sei que doença deu em 2011 e 2014. Quase todos os governadores deram aumentos excessivos. Todos. Aumento, assim, muito maior o crescimento da receita. E o nosso aqui, parece que foi o que mais exagerou ainda, o Estado do Rio Grande do Sul. Nós aqui, nós tivemos, para um crescimento real de receita de 8%, houve um crescimento real da despesa de custeio pessoal, mais o custeio, de 24%.
Então, isso desequilibrou total. E o Estado do Rio Grande do Sul já vinha mal. Né? Ele era um doente que estava na UTI. E acho que recebeu uma dose de veneno. Estava no quarto, recebeu uma dose de veneno e foi para a UTI. Então, foi esse o problema. Então, você deu reajuste excessivo, muito reajuste, no período 2011-2014, Rio de Janeiro, todos os estados deram. Mas aqui isso para resolver problemas pontuais, né? Os governantes resolver problemas políticos, provavelmente, com determinadas categorias. No Rio Grande do Sul... Acabaram programando aumentos para... Os reajustes aqui para outros governos, inclusive. Foram justíssimos, porque foi reajuste na segurança pública. Eu costumo dizer que eles têm todos os adjetivos positivos, mas falta um substantivo, que é a capacidade financeira do Estado atender. Ele deu muito em 2014 e deu reajustes ainda até 2018. Para uma área muito importante, que é a segurança, que se sabe que precisa ganhar melhor, mas o Estado não tem como pagar. Está tendo, mas o que acontece? Vai faltar, acho que vamos ver depois, né? A grande crise que o Estado se meteu. O Estado, se não fizesse acordo da dívida, isso aí alguém não quer, porque nós vamos colocar certas exigências para nós que não seriam bons. O hino rio-grandense diz o seguinte: povo que não tem virtude acaba por ser escravo. E é o que vai nos acontecer. Bom, ao longo do programa o senhor vai responder se o Rio Grande tem saída ou não. Ah, sim, sim. Vamos começar com a pergunta do Leonardo. Eu não respondi. Darcy, você mencionou que o Rio de Janeiro também passa por um problema semelhante, né? E hoje ele está um pouco mais avançado do que o Rio Grande do Sul na negociação com a União, né? Quais as semelhanças e diferenças que a gente vê aqui com o Rio de Janeiro, com a questão das finanças do Rio de Janeiro? A gente consegue, de primeira mão, apontar grandes semelhanças e diferenças ou não? Sim. O Rio de Janeiro, nesse mesmo período, ele cresceu 12 a despesa, menos que o Rio Sul, mas decresceu 5 a receita. Foi um grande desequilíbrio. Por que que decresceu? Um pouco foi o plano dos royalties do petróleo. O Rio de Janeiro é mais um problema, também de despesa, mas mais de receita, né? E, coincidentemente, os três estados brasileiros que estão pior, que estão piores, que é Minas, é Rio Grande do Sul, Minas e Rio de Janeiro, não sei se na ordem, acho que na ordem é Rio, Rio Grande do Sul e Minas, são exatamente os três que mais gastam com previdência. Eles gastam da receita corrente líquida 30% com previdência, entre o déficit e a contribuição patronal. Então, há semelhança, mas existe essa diferença. Né? Mas a semelhança, então, seria esse grande gasto com a previdência. Grande gasto com previdência e tem o problema da receita que o Rio de Janeiro tem essa diferença, que foi a receita que caiu. O senhor, em 2012, o senhor escreveu um artigo, eu queria entrar na questão da carga tributária, sim, em que o senhor desmistifica um pouco a questão da reivindicação dos municípios, que é histórica, de melhor repartição do bolo tributário, né? E o senhor fala que os municípios foram os que mais tiveram. Gostaria que a questão da repartição do bolo tributário não é também uma das causas, daqui a pouco, dessas crises, dessa crise que os estados estão vivendo e que os municípios também estão vivendo, está aí Porto Alegre para mostrar. É uma das causas, só que tem um problema aí. Em 2012, eu estou meio sozinho, né, nesta área, Edu, porque todo mundo diz que está tudo concentrado na União. Aliás, os municípios triplicaram, foram os únicos que triplicaram a participação no período. Agora tem um detalhe, né? Aumentaram muito as atribuições. Então não dá para dizer que eles foram favorecidos porque as atribuições aumentaram. Agora, sobre a distribuição da carga tributária, tem uma coisa que ninguém, vocês pessoas não captaram ainda. De tudo que arrecada, a União arrecada 70%. Distribui, fica 52%, 57% ela fica. Só que acontece que o que a União arrecada, se eu pegar o que ela arrecada, passar aqueles impostos específicos, o sistema S, salário e educação, e não me lembro qual é um outro, não ocorreu. Pegar três impostos específicos e tirar a parte que vai para os municípios, desse valor todo, o 100%, igualando a 100% esse líquido, 72% vai para a Seguridade Social. O problema da União é que nós gastamos muito com previdência e assistência. E saúde também. E se nós não fizermos uma reforma de previdência para valer, daqui a uns anos não tem dinheiro para a saúde, não tem problema nada, vai ter só para a previdência. O que seria uma reforma da previdência para valer? Ah, eu acho que uma reforma aumentando as idades mínimas e tudo, eu acho que mais ou menos como o governo está propondo, um dia que está toda certa. Qual que é a avaliação que o senhor faz do texto que está sendo discutido hoje? Quais os avanços do texto em Brasília que se discute para a reforma da Previdência e o que deveria ser modificado?
na sua opinião? Não, a rigor, previdência é uma coisa que ninguém quer que mexa, né? Porque mexe com as pessoas, é o tipo da coisa, assim, os interesses difusos. A pessoa não quer aquilo que mexa, porque toca diretamente as pessoas. E a rigor, essa reforma, não é nada, como as pessoas dizem, radical, tudo. Não, ela podia ser bem mais radical. O problema é que não tem condição de aprovar, né? É que as pessoas não se dão conta. A previdência, no sistema de repartição, como é que funciona? Os que estão trabalhando pagam os que estão aposentados. Bom, se nós temos uma alíquota de 30% para arredondar, que é a condição da pessoa mais o empregado, né? Isso aí nós precisaríamos mais ou menos 3 pessoas para pagar uma aposentada. E, na realidade, tem 1,7 no INSS. E no Estado, agora, o problema da previdência, o grande privilégio que existe, aí tem 2 coisas que as pessoas também não entendem. Uma é o privilégio que existe, que é o setor público. Tá? E a outra é a bomba que está armada, que é o INSS. Por que o setor público? O setor público, se eu disse que tem 1,7 no INSS, no setor público, no Rio Grande do Sul, tem 0,8. E no setor público, a pessoa ganha, se aposenta com mais do que ganhava quando está nativa. Em princípio, nós precisamos de 5 por 1. Nós temos 0,8. Nós temos menos de 1 no Rio Grande do Sul. Então, não tem a menor condição de nós continuar sem fazer uma reforma profunda na Previdência. Aqui. E, agora, o problema é isso, o direito adquirido, os que já estão aposentados. A gente tem que fazer daqui para frente, mas tem que fazer, né? Não sei se eu perdi o... Doutor Darcy, o senhor tem sido o colunista, ou economista, melhor falando, que mais tem batido de frente, de maneira bem explicada, que há erros administrativos, falta de planejamento e, principalmente, o senhor compara, que alguns consideram errado, uma pessoa, uma família, uma empresa e muito mais o poder público não pode gastar mais do que arrecada, do que recebe, do que ganha. Quando se diz isso, fica extremamente antipático. Diz que nada tem a ver uma coisa com a outra. Eu sou o mais velho aqui na mesa e me lembro que meu falecido pai dizia que nos anos 50 a Secretaria da Fazenda dava vales que só podia comprar alimentos. Ia no armazém, que não tinha rede de supermercados ainda, e 100 cruzeiros na época, o gerente do armazém ou o dono dava apenas 80. A alegação dele, eu ainda tenho que na Secretaria da Fazenda trocar o vale pelos cruzeiros reais. Depois o Brizola lançou as famosas brizoletas. Uhum. A governadora Ieda fez o plano déficit zero. O governador Sartori está sendo criticado por fazer aquilo que tem que fazer, ou seja, ele diz que não vai gastar mais do que arrecada até conseguir acertar as contas. Afinal de contas, qual é a solução para o... Bom, então vamos por partes. A partir de 98 foi feito o acordo da dívida. Ali o governo assumiu a dívida e ali foi assinado um acordo que os estados seguiriam um ajuste fiscal. Né? Dali em diante, o estado do Rio Grande do Sul vinha mais ou menos se equilibrando. Cada governo, a partir do governador Olívio, vinha reduzindo um pouco o seu déficit, o Rigoto. A governadora Eda chegou a ficar positiva em 2 anos, com receita... Sem receita extra, só com a receita própria. Os únicos, inclusive, nos últimos 30 anos, né? A rigor com receita própria, só esses 2 anos. Teve os últimos 30, só esses 2 anos. Teve, dizem que foi em 7 anos, mas ali entrou de receita extra, né? Uhum. Bom, ela chegou a ser positiva. O Estado vinha se equilibrando muito. É que ela pegou um período de alto crescimento da receita, foi aquele do governador do presidente Lula, o boom das commodities, pegou uma boa arrecadação, conteve despesas e chegou a ficar positivo. Acontece que depois entrou o governo seguinte, a receita caiu, já começou a cair ali em 2012 começou a cair a receita. E continuou o ritmo de ajuste igual. Então, voltando agora, o que o governador Sartori está fazendo? Ele está fazendo um ajuste por tudo quanto é lado, mas não está adiantando, não está resolvendo o problema, porque o grande problema está a dívida, principalmente a Previdência, né? Mas como a Previdência não pode resolver de uma hora para outra, é mais um processo lento, a única coisa substanciosa que pode ser resolvida de uma hora para outra é a dívida. Então, nós chegamos nesse ponto.
Foi feito um acordo em 2016, em que se pagava, no segundo semestre de 2016, pagamos zero, prestando a dívida. Em 2017, nós pagamos, começamos pagando 100%, foi caindo 5%, não, um desconto de 100%, foi aumentando 5% ao mês, 5,5%. E até que em 2018, junho de 2018, ano que vem, ela se integraliza. Nós já estamos sentindo peso, porque quando começou o ano, nós pagávamos pouco de dívida, agora estamos pagando bastante. O ano que vem, pagar integral, não tem como. Então, o que aconteceu? Se não fizer esse outro acordo que está sendo proposto, que esse outro acordo zera por 3 anos a dívida, por mais 3 anos paga um sistema de desconto decrescente, o nosso déficit vai ser 5 bilhões. Por mais, cortou despesa por tudo quanto foi lado. Mas o problema é que o grosso da coisa está na Previdência e na dívida. A Previdência aqui é impressionante o que cresce. Hoje nós estamos gastando, se nós for pegar assim, a receita, o nosso gasto líquido com Previdência, é 32% da receita, 11 bilhões. Claro, aí tem uma parte da contribuição patronal, mas tirar a contribuição patronal, só o déficit é 9 bilhões. Isso é uma coisa... O problema, doutor, se o senhor não acha o seguinte, é que toda medida de contenção, de equilíbrio das contas públicas passa por medidas antipáticas, evidentemente, evidente, é óbvio. É, claro. Isso valeria para qualquer um de nós, para uma empresa, para uma família, e o pessoal não aceita. E talvez a imprensa, nesse ponto, tenha um pouco de culpa por divulgar muito só quem está contestando, sem apresentar soluções. É verdade. Ninguém apresenta a solução. Claro que é antipático, claro que não é bom. Bom é dar aumento para todo mundo, manter tudo, né? Fazer tudo que obra necessária, mas o dinheiro vem da onde? Dos impostos. Aí aumenta o imposto e vem a crítica. Como o governo federal está estudando agora, né? Aumento de imposto mais uma vez para resolver um problema que é um problema de gestão, na verdade, né? É uma solução muito simples, déficit, arrecadar mais. Um déficit de 139 bilhões, um déficit primário. Se for construir o déficit, um juro tudo, dá 500 bilhões. Né? Isso é insuportável. E como é que vai sair disso? O problema é a chamada rigidez da despesa, né? Porque o grosso da despesa, 90% da despesa federal é fixa, é rígida, não consegue reduzir quase. Carimbada, previdência, assistência, é servidor público. É difícil de fazer. Então, se houve crítica, mas faz o mais fácil, por que não corta os pesos? Mas não é fácil cortar, porque não tem como. Eu não posso deixar de cumprir um contrato, não posso deixar de pagar os salários, não posso pagar a aposentadoria. Então, essa questão dos salários, por exemplo, a grande reclamação dos servidores, sobretudo no Estado, e agora no município também, nos municípios, no Rio de Janeiro, por exemplo, para pegar um caso distante aqui um pouco da realidade aqui do Rio Grande do Sul, é a questão dos salários. Os servidores acabam falando que são eles os principais prejudicados, com salários parcelados, com salários atrasados, com 13º atrasado, e a gente não vê perspectiva... E eles estão prestando o serviço deles, uma reclamação, não tem culpa, eles estão prestando um serviço. Como é que o senhor vê essa questão? O problema é muito sério isso aí, porque é o tipo da coisa assim, te devo, não nego, mas não vou te pagar, né? O funcionário tem razão, ele presta um serviço, tem que receber, ele tem as despesas dele, tem a família, tem tudo, e o governo não tem onde buscar. Isso aí eu acho que foi uma falta de planejamento a longo prazo também, né? O senhor falou do plano de recuperação que foi feito lá na década de 90, né? E naquela época lá se previa algumas privatizações, até algumas estatais foram privatizadas, inclusive. E hoje o governo Sartori, na negociação com o governo federal, prevê a privatização de algumas empresas. E o senhor colocou, certa feita, agora recentemente, em 2017, que o senhor é contra as privatizações. Até porque elas, se forem feitas isoladamente para resolver aquele problema isolado, ele não vai resolver, porque o déficit ele é contínuo, ele é estrutural. É isso? O senhor não acredita? Não é bem isso. Mas eu acho que privatização voltada para cobrir déficit não é a solução. Porque uma coisa que chama em economia, existe o estoque e o fluxo. A privatização, eu vendo aquele estoque, gera um dinheiro, fluxo, as causas continuam. Então, se for só para isso, eu sou contra.
Mas depende do seguinte, vamos ver o seguinte. Primeiro vai ter que ver se aquela empresa, o Estado tem condição de manter, sim, ou se a iniciativa privada não manteria melhor. Que eu acho que é o caso, que tem esse caso. O caso da CE, vamos ser direto. Você tem que botar 900 milhões lá. O Estado não tem para colocar. Como é que ele vai ficar? O que eu seria contra, o que eu sou contra, é pegar o dinheiro da venda da CE e colocar para pagar o déficit. O déficit continua. Agora, se for feita uma coisa para acabar, para um período assim, para um interregno de tempo, e nesse meio tempo ficar combatendo as causas do déficit, eu sou a favor. Exatamente, eu iria lhe perguntar, você é a favor das privatizações quando a gente não vê uma outra saída para resolver um problema, mais ou menos por aí. É por aí, é isso aí, porque se for só para gerar de caixa, não adianta. Eu vou vender o meu carro para pagar minha despesa. São recursos passageiros para... O que aconteceu com o Estado. Pontuais, né? Por que? Não falei isso. Por que o Estado também está nessa pindaíba? Porque, eu não quero estar falando política, não é o lado político, tem que falar. Mas é que passa pela política, passa. Não adianta, né? O governo anterior, ele criou muito reajuste salarial e usou para pagar aqueles reajustes os depósitos judiciais. Existe uma coisa, quando se estuda ali, é uma regra de responsabilidade fiscal. Não se cria despesa permanente sem recursos permanentes. A própria lei de responsabilidade fiscal trata disso e não é cumprida porque o Tribunal de Contas não age, né? Devia agir. Exigir, não age. Então, o que, que foi feito? O governo pegou 7 bilhões de depósitos judiciais, deu aumento de salário, só que é o seguinte, chegou em dezembro, os salários ficaram e ainda são aumentados e o dinheiro acabou. Essa é a causa, é a maior causa. O Estado tem todas essas causas estruturais, mas a causa do momento que está o maior problema é essa aí. Você criou despesa permanente com recurso provisório. Recurso finito. Foi criado no Estado aqui. As pessoas não dizem, eu não sei porque não sabem, porque não querem se queimar, né? Mas na realidade foi isso. A causa recente é essa aí. O acerto da Lei Candir, doutor Tarcísio, está sendo colocado uma panaceia, como um sonho, não diria de verão, porque nós estamos no inverno, como um sonho de inverno para acertar as contas do Estado. Há um projeto de lei na Câmara, que vai estar sendo apresentado, está tramitando, para fazer acerto de contas. O senhor acha que a União endividada também e deficitária como está vai aceitar fazer uma devolução, digamos assim, de todos esses anos em que o ICMS não foi cobrado nas exportações gaúchas? Eu acho o seguinte, tem quatro, mais ou menos quatro coisas que sempre falo que é a solução. Tem meus colegas da Fazenda falando. Lei Candir, as desonerações fiscais, que dão muito incentivo, só que os governadores já colocaram para a Assembleia, pelo contrário, se falam em cortar alguma coisa, eles já são contra. Né? Porque até eu acho que deve ter alguma desoneração, alguma que podia ser revista. Né? Dívida ativa, que a rigor, aquilo grosso, ali, daqueles 40 bilhões, aqui no Estado é 8, possível de receber. Né? E a outra coisa... Bom, vamos voltar lá. A Lei Candir. Eu não sei, eu sou o único cara que pensa diferente, eu nem gosto de falar isso aí. Porque eu não acredito... Mas fale, por favor, temos falar. Ainda alguns minutinhos a Lei desse Candir, bloco. O que é a Lei Candir? A Lei Candir, ela passou a tributar os serviços, os bens intermediários, tudo, não só os bens finais. Tá? E acontece o seguinte, se a Lei Candir... Se eu... É verdade que ela reduziu a arrecadação dos estados, é verdade. Mas isso num primeiro momento. Porque em seguida eu leio esses cálculos que vem, não tem o Tribunal de Contas faz, o balanço do Estado, ele pega as exportações, aplica lá um índice de 7% e diz, estamos perdendo tanto por ano. Mas a pergunta que eu faço, será que as exportações seriam aquelas sem a Lei Candir? Se nós tributássemos para a exportação, nós exportaríamos tantos? E a competitividade. Eu, sinceramente, Lei Candir, para mim, o governo pode regulamentar e pode, daqui para frente, criar alguma arrecadação. Né? Mas dizer que vai com isso aí vai gerar um recurso extraordinário para pagar déficit, eu não acredito. Bom,
Bom, nós vamos continuar insistindo aqui nessas questões. São muitos os problemas, mas nós queremos as soluções. E no próximo bloco eu vou refazer a pergunta para o professor para ver se a gente tem uma saída no fim do túnel que não seja o trem vindo contra a gente, né? Vamos fazer um breve intervalo e já voltamos com Frente a Frente. Voltamos a conversar com o economista Darcy Carvalho dos Santos e com os jornalistas Leonardo Vicelli, do Jornal Zero Hora, Roberto Brenol Andrade, do Jornal do Comércio, e Vinícius Spindler, da Spindler Comunicação Corporativa. Eu sigo perguntando para o professor e insistindo nessa questão. Há uma saída, há uma solução, passa pelas reformas que estão propostas pelo governo Sartori no momento? Solução tem, só não existe solução para evitar a morte, né? É verdade. Tudo no mundo tem solução. Solução para o Estado, primeira coisa que tem que fazer no Estado, os governos tem que haver uma continuidade. Mude o governo, não tem que haver uma certa continuidade. Porque não adianta um governo vir aqui conter despesa, vem o outro fazer gastança. Né? Não adianta, anula tudo que o outro fez. Então, se tiver um planejamento de longo prazo, em que todo mundo fique com aquele objetivo de reduzir, nós temos a primeira coisa que temos que fazer. Não podemos gastar mais do que arrecadamos, disse o professor, o doutor Brenol. Não podemos gastar. E, além de tudo, a primeira coisa que tem que ser feita, não pode ter aumento real da despesa. O máximo que pode ter é acompanhando a inflação. E, de preferência, seja menos, para poder reduzir esse déficit. Então, se fizer isso aí, uma das muitas reformas que foram feitas, a lei de responsabilidade fiscal estadual vai ajudar nesse sentido, a reforma da Previdência complementar, aquela só a longo prazo vai resolver, mas a longo prazo seria a solução. A longo prazo, quando a Previdência complementar estiver funcionando, aí talvez nós vamos resolver isso aí. Mas antes disso, nós temos que fazer uma reforma da Previdência, especialmente para retardar as idades mínimas. Eu vou fazer uma pergunta para você. Sabe qual é as idades, considerando a aposentadoria especial, quem se aposenta com menos de 35 anos, quanto por cento dos funcionários se aposentam? 87%. Porque é assim, ó, a metade dos servidores públicos estão na Secretaria de Educação. Se aposentam com 30 anos de contribuição o homem e 25 a mulher. Só com idade mínima de 50 anos. Mas com 90% é mulher, dá para dizer que 90 de 50 é 45. 45% se aposentam só com 25 anos de contribuição. A pessoa entra com 25, século 50, fica mais 30 anos recebendo. Isso na educação. Aí vamos para a segurança pública. Segurança pública é a mesma regra, 25 e 30. Só que não existe idade mínima. Não há exigência de idade mínima. Se a pessoa entrar com 20, sair com 45, se aposenta. É por isso que nós temos 490 coronéis da Brigada aposentada e 20 trabalhando. Jovens, né, inclusive. Uns 40 e poucos anos estão aposentados. Então, isto tem que ser feito, tem que modificar isso aí. Eu não estou falando que quem no passado foi assim, no passado cabia essas coisas, não sou contra. O problema é que as pessoas estão ficando cada vez mais velhas e tudo, que a massa salarial está envelhecendo. Isso valeu para uns 20, 30 anos atrás, valia, mas hoje não vale mais. Não. No curto prazo, para conter a dívida, seria essa a primeira e a principal medida? No curto prazo... Para o curto prazo, conter a dívida. E, ao mesmo tempo, tinha que fazer uma reforma da Previdência para também... Vamos imaginar assim, se a pessoa se aposenta, um brigadiano que se aposenta com 50 anos, se retardasse para 60 anos, durante 10 anos não precisava colocar outro no lugar. É a mesma coisa com o professor. Então, essa é a grande saída. Não precisa mexer, reduzir salário de ninguém, nada disso. Só retardar a aposentadoria. Isso, retarda, porque aí não precisa estar substituindo pessoas. Né? Então, essa seria uma das saídas. Né? E conter e controlar, os governadores fazer um propósito, sei como, de cada um entrar e não gastar mais do que arrecada. De preferência, gastar menos, bem menos, para poder cobrir essa defasagem. Tem saída, só que tem
tem que haver o propósito de fazer isso. E essa continuidade política também, que é complicada aqui no Estado, principalmente. Aquilo, né? Desde 1935, quando foi eleito o general Flores da Cunha, que primeiro ficou um mandato de... Ele era interventor, depois foi eleito. De lá para cá, nunca houve. Nunca. Uma mesma gestão política, né? Ou mesmo, nem a mesma pessoa e muito nem uma mesma... Nem a mesma sigla, vamos dizer assim. Sim. Sempre foi oposição. Isso não teria mal, porque, mas desde que houvesse coisas básicas. Por exemplo, tem países aí que tem coisas que não mudam, que seguem aqui. Por exemplo, o Chile entra socialista, entra de direita, entra, tem coisas básicas que não modificam. Né? Exatamente. Acho que isso é que tinha que fazer aqui. Um exemplo de fora, do exterior, que você fala tanto. Você falou que a reforma previdenciária é um remédio amargo e por isso gera toda essa rejeição. Olhando para fora do Brasil, a gente teria um exemplo que poderia ser praticado, ser colocado em prática aqui, para conter esse problema que é nosso? Tem diversos países que estão mais ou menos equilibrados. Por exemplo, a previdência na Europa, lá é 65, 67 anos, né? Depois, idade mínima. Tem diversos países que já seguiram, que estão... Até aqui, na parte da previdência, até na América do Sul, aqui, todos os estados, todos os... Quase tudo é 65 anos. E que não é 65, é 60 para a mulher. Quando a mulher é menos, é 60 anos. E aqui que eu não sei, o Rio Grande do Sul efetivamente, ao longo dos anos, investiu muito, é verdade, ao longo dos anos. Né? Nós não botamos fora esse endividamento. O Rio Grande do Sul chegou a investir 30% da receita na década de 70, mas investiu sem ter condição de fazer. É o que eu digo dos reajustes da segurança. Justíssimo, justíssimo, mas não tem como pagar... A não ser com desequilíbrio orçamentário. É a mesma coisa. Doutor Darcy, não dá o que pensar o seguinte. O Rio de Janeiro, conforme foi citado pelo colega, está numa situação terrível, muito pior do que a nossa. Minas Gerais está mal. E o Rio Grande do Sul também. Não será, então, um problema dentro do contexto geral da crise internacional que já assolou a Espanha, a Grécia, a Itália e a própria França, em termos até de aposentados? Na Grécia, deixaram de pagar os aposentados e demitiram milhares de servidores públicos, uma tragédia social terrível. O Brasil e o Rio Grande do Sul se beneficiaram muito, há cerca de 10 anos, do boom das commodities, que se elevaram preços espetaculares e a China comprava de tudo do Brasil, importava tudo. Atualmente está havendo uma pequena melhora. Como o Rio Grande do Sul, historicamente, sempre se baseou na economia em termos de agropecuária, não poderá haver logo ali à frente uma melhoria que já está ocorrendo na arrecadação federal, por exemplo? Não, pode. O boom das commodities foi impressionante. Entre 2003 e 2011, as commodities subiram 170% em dólar. Impressionante isso aí. Por isso que o Brasil... É aí que tem um problema. Tem males que vêm, bens que vêm para o mal até. Como o Brasil estava muito bem de dinheiro, começou a criar certas frentes que depois não pôde cumprir. Tá? Mas eu acredito que o problema é que a agricultura, ela pode dar uma melhorada, mas o que mantém o Estado, que aumenta a arrecadação, é a indústria com grande geração com multiplicação de renda, de tudo. Eu acho que o Brasil precisa ser industrializado, desenvolvido, para poder sair disso aí. Né? Claro que é importante a agricultura. É a única coisa que nós temos produtividade alta na agricultura, porque o resto nós não temos. Né? Aproveitando o gancho, a gente viu no primeiro trimestre o PIB gaúcho parando de cair, né? Depois de trimestres em queda. E muito por conta da agricultura, né? Você falou que um dos fatores conjunturais para a crise no Estado é a própria recessão que a gente vive agora, né? Com base nisso, o que a gente pode ver para o cenário macroeconômico aqui no Estado, mais agora, a partir do segundo trimestre? Só voltando para o plano do Estado, né? Eu preciso fazer uma consideração aí. Todo mundo pergunta qual é a causa, por que no Rio Grande do Sul é um dos estados que está pior, assim.
Então, por que que o nosso PIB descolou do nacional também? O PIB do Rio Grande do Sul vem descolando do nacional. Nós crescemos igual, faz tempo que estamos... Faz muitos anos que já começamos a crescer menos. Então. Isso tem diversas causas, diversas hipóteses. Mas, para mim, a principal hipótese é a crise das finanças. Porque o Estado não investe em infraestrutura, não tem estrada. Né? E isso, para mim, é a principal causa. Por quê? Só que eu perdi o teu... Não. Aproveitando o gancho da agricultura que você estava falando com um colega aqui, a gente viu no primeiro trimestre o Estado... O PIB gaúcho parando de cair depois de trimestres em queda, muito por conta da agricultura, né? E você também comentou que a recessão que a gente vive hoje era um dos fatores conjunturais para, enfim, para ter esse impacto negativo nas finanças que a gente vê hoje. O que que a gente pode ver na questão mais macroeconômica de recessão para os próximos meses aqui no estado? Não. Parece que tá começando a melhorar um pouco a arrecadação, mas mesmo assim, no primeiro semestre, ainda foi um horror. Né? A receita cresceu 5 e pouco e a despesa quase 10. Né? Isso que o governo não deu aumento para ninguém. Né? Coisa herdada. Né? Mas o Estado precisa, para voltar a crescer, eu acho que ele tinha que fazer esse acordo com a União. Mas aí tem que ver que se a Assembleia vai aprovar, não quer aprovar as privatizações, quer a condição. Se saísse esse acordo da dívida, isso não é o melhor dos mundos, mas nós herdando a dívida por 3 anos, durante 3 anos, se começasse a melhorar a economia, nós aumentando a arrecadação, depois tem mais 3 anos em condições... Então, isso é fundamental, esse acordo. Mas a Assembleia não concorda, não quer aprovar. Né? Já que o senhor falou em privatizações, eu gostaria de perguntar sobre o Banrisul. Cogitou-se até a privatização do Banrisul. Como é que o senhor vê essa questão? Não, eu estou defendendo as privatizações que ocorreram aí. Uma que a CE tem, não, o Estado não tem como manter. Tá? Como meio de atender essa exigência da União. Né? Sou a favor, acho que a iniciativa privada vai fazer melhor porque o Estado não tem dinheiro. Agora, o Banrisul, eu vejo assim, o Banrisul já deu prejuízo para o Estado. Aliás, deu prejuízo porque o Estado quebrou. O Estado, em toda essa crise ao longo dos anos que nós... Usamos, nos endividamos, usamos a inflação, quebramos a Caixa, quebramos o Banrisul, tudo. Ao longo dos anos, nós quebramos o Banrisul. Depois fizemos aquele empréstimo Proes, que daria o valor de hoje, acho, 12, 13 bilhões de reais. E o Banrisul passou a ter resultados positivos e começou a pagar parte daquele valor do empréstimo. Hoje, ele paga uma parte e sobra. O Banrisul não dá... Os problemas... Todos os problemas do Estado não... O Banrisul tem nada a ver com o Estado. Pelo contrário, o Banrisul dá algum recurso para o Estado, porque o lucro que ele distribui é maior do que o que o Estado gasta na Operação Proeza. Eu não acho que seria a saída do Banrisul. Agora, por outras razões, que a pessoa não queira que o Estado não tenha que ter banco, ou desse tipo. Mas, mesmo assim, eu acho que um banco... Não sei se eu estou muito conservador nessa parte. Pode ser. Que eu acho que um banco público é importante... Quiser fazer umas políticas sociais, abrir conta para o pobre. Eu não sou contra. Eu acho que o Banrisul, eu até concordo, posso ser conservador, mas eu sou a favor que mantenha o Banrisul, desde que não dê prejuízo para o Estado. Isso sim. Nem a federalização do banco, que já foi aventada também? É, pode, a federalização pode até que seja. Né? De uma alternativa, né? Professor, a questão de incentivos fiscais para empresas que vêm de fora, enfim. E também a questão da sonegação fiscal. Não seria um caixa a mais aí para o Estado? Pois é. Isso é uma outra coisa que falo muito que é sonegação, mas durante... Sonegação é como prostituição. Sempre existiu no mundo, né? É claro que o ideal é que não existisse nada, mas ela vai sempre existir. Menos, mais. O problema também da sonegação, quando está em crise, a primeira coisa que a pessoa tenta fazer... É não pagar o imposto, porque ele vai comprar comida, suas coisas, sua manutenção. Né? Ela sempre vai existir. Agora, eu concordo que o governo possa ser evitado um pouco, reduzir um pouco na sonegação, aumentar um pouco na arrecadação, sempre é possível. Mas não é a solução do Estado para isso. Até porque de cada tudo que eu arrecado, a metade já vai, uma parte vai para os municípios, a metade vai para pagar dívida, que ali. Então, não dá tanto efeito assim. Mas é verdade. E quanto aos incentivos fiscais,
Isso aí é outra coisa também, que agora, uma das exigências que o governo federal colocou no acordo da dívida é que reduzir 20% os incentivos. Pá, causou uma revolta, que jeito? Nós estamos lá num canto do Brasil, como é que nós vamos trazer empresa para cá? Não pode. Até eles fizeram mudar a lei e ficou em 10%. Né? Então, sempre quando se fala, uma vez a governadora Ieda pegou e mandou tudo para os deputados, todas as exonerações, então vocês resolvam, digam onde é que tem que tirar. Ninguém disse. É o tipo da coisa que sempre parece que é ali, mas na hora de fazer, porque tem o problema de logística, o Rio Grande do Sul fica num canto. Tem o mercado do Sudeste lá que é enorme. Para competir nós precisamos ter alguma vantagem. Uma atratividade. Atratividade. Depois temos o ICMS mais caro que os outros, pelo menos em alguma coisa, os combustíveis, tudo. Então, se não tiver nada, eu não sei, eu não vejo que a solução é para aí. Para mim, a solução para o Estado é estar na despesa. Muito embora todo mundo quer saber. Tem que conter despesa, não adianta. E tem que conter despesa, claro, sempre procurando aumentar um pouco a arrecadação, tá? Mas eu acho que o problema está mais na despesa. Fazendo um pequeno desenho do cenário aqui, tirando uma pequena fotografia, a gente tem estados em grave crise, com servidores públicos com salários parcelados, com 13º atrasado, exemplo do Rio de Janeiro, exemplo do Rio Grande do Sul, são os que mais se destacam, mas há outros estados, há outros municípios na mesma situação. E o governo federal traz agora a notícia de que pretende aumentar impostos, como foi falado aqui no início do programa. O senhor não acha que isso estrangula ainda mais a sociedade, aumenta ainda mais a crise financeira, porque as pessoas vão comprar menos, as pessoas vão gastar menos? Toda vez que tu aumenta imposto, tu aumenta o poder de compra, diminui o poder de compra. Né? Claro, é recessivo. Né? Porque eu digo assim, quando eu digo que a coisa está na despesa, não é que eu não visto. Nós temos que gerar o aumento da arrecadação, mas com o desenvolvimento econômico. Isso sim, se nós desenvolver o Estado, o país, e aumentar a arrecadação com isso, essa seria a saída, mas contendo despesa, sempre colocando a despesa abaixo da receita. Você não tem. Mas é verdade, aumentar imposto é recessivo. Né? Agora, o que eles vão fazer também? O imposto está sendo estudado, inclusive, é o PIS/COFINS, que pode ser através de decreto, né? da presidência, isso, do governo, isso, sem precisar passar no Congresso. Esse vai direto para a gasolina, para o óleo diesel, para o etanol, que a gente paga. Então, é nós, contribuintes, que vão acabar pagando essa conta aí. Sim, nós vamos pagar a conta, claro. Desses 10 bi aí que o governo federal quer arrecadar. É, vai tocar para o contribuinte tudo. Fica compulsório, né? Aí eles fizeram umas besteiras também. Eles deram aumento para os funcionários federais lá, não podia ter dado, né? Que tinha uma promessa, não tinha que dar, né? Doutor Darcy, cortar todas as isenções fiscais resolveria o problema? Ah, se fosse possível cortar todas, é 30%. Tem acordos, tem contratos, o Estado não pode tomar uma atitude. É que uma boa parte dela é federal, porque, que é chamada, que é do CMS, ali, Candir, que uma é regulado por lei federal. Uma parte delas não tem como mexer. E na parte que pertence ao Estado, não sei, se nós cortar tudo, será que as empresas não vão embora? Não sei. É o que eles dizem. Né? Porque se uma empresa instala aqui e não tem vantagem nenhuma, vai instalar em São Paulo. Fica mais perto do mercado consumidor. O vereador Sartori explicou esses dias, há poucos dias, que realmente há casos lá em que realmente vale a pena, porque é um ICMS, no caso, que não está cobrado, não existe. Então, é uma isenção de algo que não existe. Não tem por que deixar de trazer uma empresa grande que vai gerar empregos e, no futuro, vai gerar ICMS em troca de tá favorecendo. Mas o governador Olívio Dutra, até hoje, é extremamente criticado por causa daquele famoso problema da Ford, que não veio com seus sistemistas. Então, como é que se fica, né? Vale a pena ou não vale a pena? Não, vale. Eu acho. Se é para trazer uma empresa nova que vai gerar ICMS, aquele imposto não existe, eu sou a favor que crie incentivo fiscal para atrair. Porque isso aí é da tal chamada guerra fiscal. Se nem o Estado fizesse, bom, aí é diferente. Mas os outros Estados fazem, né? Como é que nós não vamos fazer? O problema é esse. Né? As pessoas falavam muito da GM, mas, pô, mas a GM agora, seguidamente, já está resolvendo o problema do Estado, para ajudar a pagar folha. Tudo. Porque aquele ICMS que ela não pagou, ficou para pagar no futuro, seguido, o Estado recebe uma parte. Claro, descontado, é verdade, não recebe nada.
Aqui no estado do Rio Grande do Sul me chama a atenção uma situação que vários governantes falam reiteradas vezes, que é a falta de servidores, né? Falta de servidores, a situação mais latente que a gente vê é nas escolas, professores, segurança pública, mas falta servidores públicos para implementar projetos e para tocar a máquina pública como um todo, né? Na saúde também, né? Na saúde. Muita gente. Ao mesmo tempo, o Estado não quer fazer concurso público, porque alega que da crise financeira, porque passa. E aí começam a surgir as terceirizações, né? O senhor não acha que isso prejudica, isso beneficia as terceirizações no serviço público, que se vê bastante, até o Ministério Público está bastante em cima dessa questão? Pois é, o problema disso aí, eu volto a frisar o negócio da Previdência. Se os governos têm de fazer terceirização, porque não tem isso, um déficit previdenciário. Por exemplo, vamos dar o caso da educação, que é a única que coloca servidores bastante. A pessoa trabalha, o combo tem que ser no longo prazo, isso aí, é 25 anos de trabalho mais 35 de natividade, mais ou menos. A pessoa com a expectativa de vida, 80, 85, aqui nós demos mais. Então, o cálculo que tem que ser feito, trabalha 25, no caso da mulher, e fica mais 30 ou 35 recebendo. Isso aí dá uma taxa, se tu fizer a taxa, eu já fiz isso aí, dá muito maior crescimento da receita. Isso dá 5, quase 6% ao ano, em média. E a receita cresce 3, 4%. Então, esse é o problema. Se nós não reformar a Previdência, não mudar as bases como é feita a Previdência, até que seja para o futuro, os próximos, não tem como resolver isso aí. Vai ter que acabar fazendo terceirização. Eu também acho que não é a melhor maneira. Agora, pega uma coisa assim, por exemplo, na segurança pública, coloca 2, 3 mil soldados. Mas é só para ser por isso que se aposenta. Se aposenta aos 50 anos, a menos 50 anos. Então, tu acaba tendo pouco funcionário e gastando muito com funcionário. Hoje nós estamos com 55% da folha aposentada, já. 55%? É. 55% mais ou menos do gasto com o pessoal. Né? São inativos. Inativos e pensionistas. Né? Isso inclui aqueles afastados temporariamente, atestados por doença? Não. Então, só aposentados mesmo, pensionistas. E pensionistas. Pensionista. Então, inativos chegaria até um percentual maior. Né? E afastados também, eu digo. Ah, sim. Se computar os afastados... Em licença, era um percentual maior. Em licença. Então, isso é um grande problema. Imagina só lá na sua empresa, lá colocar, tivesse que pagar, não digo, o dobro de aposentados. Né? Não dá, né? Nós temos que dizer na conta de uma coisa, as pessoas não querem que mude as coisas. Mas a nossa concepção de administração pública foi válida, não sou contra. Mas ela não vale mais agora, tem que mudar isso aí. Não tem. A arrecadação já não cresce muito, porque por essas coisas também, as pessoas trabalham em casa, muita coisa. Está mudando, toda a estrutura da economia está mudando. As pessoas não se deram conta disso aí. Continuo preso. Olha para mudar a CLT, quanta dificuldade. Aquilo ali, uma legislação que foi feita para 1943, não quer que mexa nada. Parece que o Brasil, todo mundo reconhece que não funciona, mas não quer que mexa. Deixa como está. E nesse bolo de crise, doutor Darcy, os prefeitos estão reclamando demais, porque no caso de Porto Alegre, 70% da arrecadação de Porto Alegre vem do ICMS. CMS caindo, você tenta a receita de Porto Alegre. Todos nós falamos muito de IPTU, ISSQN, mas o secretário da Fazenda, Busato, afirmou que 70% veio do CMS. Como o CMS está em queda no Estado, se reflete. Isso é um problema. O município pequeno, quando se trata de município pequeno, pequenininho, 70% da arrecadação, ou até mais, vem do FPM, que é o Fundo de Participação dos Municípios, que tem como base 18, 21%, mais ou menos, acho que é 21%, da arrecadação do imposto de renda do IPI. Como a economia está em crise, o IPI cai o imposto de renda, reflete nos municípios. E como eles têm uma grande participação de transferência na sua receita, eles entram em crise. Esse é o maior problema. E aqui também, no Estado, já os municípios maiores já têm alguma arrecadação própria, mas ainda tem maioria, que é o ICMS mesmo, que é o maior item. Nós temos 2 minutos, professor.
se o senhor pudesse começar por algum ato, se o senhor estivesse hoje na posição de governante, na posição de gestor público, seja federal, estadual, municipal, o que, que o senhor faria? Primeira coisa. Primeira coisa que eu faria, fazer um grande movimento nacional para fazer uma reforma da Previdência. Nem que fosse para só retardar as idades mínimas. É isso aí. Essa é a primeira coisa que eu fazia. E a outra coisa, eu ia tentar fazer esse acordo da dívida lá e depois, e ao mesmo tempo, arrumar alguma maneira para que pudesse manter ao longo dos prazos certas condições para que não entrasse nenhum governante e gastasse até mais. Esse é o maior desafio, na minha opinião. É. Continuidade das ideias políticas, né? Essa aqui é uma questão também. Não, porque se tivesse seguido aquela política que a governadora Ieda, está certo que ela foi facilitada para aumentar a arrecadação, é verdade, mas ela conteve despesa. Se tivesse seguido aquela política, não gastar mais do que arrecada, o Estado não estaria nessa que está. Mas foi a que mais se desgastou politicamente? Sim, porque isso aí não é posição bom. Ferrenha? É, as pessoas não... É, politicamente ela não soube levar a coisa. Mas é que... É, ninguém se elege dizendo assim, eu vou cortar isso, cortar aquilo, não. As pessoas se elegem... O chamado governo grátis, até estou lendo um livro, até hoje o cara, ele é ministro do presidente do BNDES, o Paulo Roberto de Castro, né? O mito do governo grátis. Isso é o que matou o Estado. Olha a Argentina, um dos países mais ricos do mundo. Foi do Perón que elas caiu, foi. Né? O tal do governo grátis. Né? As pessoas pensam que tudo cai do céu. E o que produz é o trabalho. Fora do trabalho, não. Não há solução. Não tem saída, né? Não tem saída. Mas para o Rio Grande do Sul tem saída, para o Brasil também tem saída. Sim, nós temos. Muito obrigado, professor. Por aqui fica o Frente a Frente. Agradecemos a presença do economista Darcy Francisco Carvalho dos Santos e dos jornalistas que nos acompanharam, Leonardo Richelli, o Roberto Brenon Andrade e o Vinícius Spindler. Até a próxima semana com Frente a Frente.